Os avanços tecnológicos têm levado a inteligência artificial a novos patamares, incluindo as artes visuais e a escrita criativa. Porém, Sir Roger Penrose tem uma visão diferente sobre o assunto. Ele acredita que as máquinas não podem reproduzir todas as funções da mente humana, contrariando essa tendência. Em A Mente Nova do Imperador sobre Computadores, Mentes e as Leis da Física, best-seller que chega aos leitores brasileiros, o Nobel de Física apresenta sua fascinante linha de raciocínio sobre questões fundamentais, como o significado do pensar e do sentir, o que é a consciência e se é possível explicar a mente humana por meio das leis da física. Ele usa princípios básicos da física, da cosmologia, da matemática e da filosofia para tentar responder a essas perguntas. Já disponível no site da Editora Unesp e nas principais livrarias.